Y'all can call me Denise, that's my kind of, my American name, let's say that. Like, a housemate of mine gave me that nickname when I was leaving New York. Hey. Hey guys, good afternoon. So, my name is Austin. I study here, I study biology here. I'm classmates with like some of the guys, like Trisha. Jesus. Okay. Fala com a gente, tá bom? Ok. Então, meu nome é Austin e eu vou falar um pouco do meu intercâmbio nos Estados Unidos. Antes de ir para as fotos, eu quero falar um pouquinho do processo do Ciências Sem Fronteiras, que foi a bolsa que eu ganhei. Eu ainda estava em Portugal, que foi o intercâmbio que eu fiz antes desse, de 5 meses, quando eu me inscrevi para o Ciências Sem Fronteiras. E já recebi... Eu me inscrevi para o Ciências Sem Fronteiras Portugal. E aí, essa chamada ela foi encerrada e nos deram a reopção. Eu escolhi os Estados Unidos. Aí eu voltei para o Brasil, fui seguindo passo a passo, fiz toda a documentação, tomei as vacinas, fui para Recife fazer o visto lá na consulado americano. Fui para Fortaleza fazer o TOEFL, que é o teste que eles exigem. Aquele que eu fiz, que eu adiei, que eu comentei com vocês, né? Em off. ITP foi o que eu fiz também. Esse teste aí, geralmente para alunos de ciência, esse teste diria se a pessoa iria ou não para o intercâmbio. Mas no meu caso, não foi assim. Eu fiz esse tipo, fazer esse teste só para verificar o meu nível. E foi por causa desse teste que eles me colocaram nos 6 meses de inglês. Então, eu fiquei 1 ano e meio lá, os primeiros 6 meses foram só de aula de inglês, certo? Depois, 1 ano de aula de biologia e outras cadeiras que eu escolhi fazer. Foi claro? Foi. Sobre o processo. Então, esse aí é o mapa dos Estados Unidos. Eu acho que é bastante comum, deve ser bastante comum para vocês já. Eu vivia nesse estado aqui, chama-se Massachusetts. Olha, diz aí. Eles são o que eu faço, professor. Vai, Vinícius. Oi, não pode fazer vergonha ao professor, não. Não faça vergonha ao professor. Então, eu vivi nessa cidade aí, no estado de Massachusetts, na cidade de Salem. A gente fala Salem, mas eles dizem Salem. Então, vocês já ouviram falar nas bruxas de Salem? Então, foi aí que aconteceu essa tragédia, digamos assim. Essas mulheres, isso aconteceu, eu não sei exatamente em que ano, mas foi alguns séculos atrás, foi ainda no período colonial de lá. E aí essas mulheres foram acusadas de bruxaria porque elas produziam alguns, digamos, remédios naturais. Mexiam com ervas e tal. Alquimia. Isso, alquimia. Então elas foram mandadas para a fogueira, algumas mulheres e um homem também. Eu tive a oportunidade de visitar o Museu das Bruxas, que fica em Salem, e é realmente muito triste a história, na verdade, mas que deixou aí um patrimônio histórico, né? Então, é isso. Esse aí é um dos prédios da universidade. É o dormitório, né? O Marshall Dorm, que é onde eu vivia. E essa é uma particularidade das universidades americanas, porque os alunos, eles moram na universidade. Então, existem dormitórios como esse aí. Os alunos dormem, vivem... Eu gosto de dizer que a nossa vida lá girava em torno da universidade, porque aqui no Brasil a gente tem universidade, eu venho para cá, passo 4 horas, vou para casa, é como se eu tivesse meio que duas vidas, duas realidades, digamos assim. Mas lá não, os alunos estudam e fazem amigos, raramente voltam para casa, eles vão para casa nos grandes feriados, que
que é o verão e o Natal, a maioria deles. Então a vida deles é lá. Aí são outros prédios da universidade. Esse aqui é a Faculdade de Artes e Ciências, que é onde eu tinha as minhas aulas de biologia. E aquela ali é a Library, que é a biblioteca. É outra particularidade também. As universidades americanas têm bibliotecas enormes, então é geralmente um prédio inteiro como esse aí, somente para biblioteca. Os alunos passam o dia lá, é bastante confortável, tem cadeiras e quartos reservados para estudo, enfim. Pronto, então. Nossa, eu só uma aqui no Brasil, você escuta tantas vezes que esses locais onde ficam as aulas assim nas universidades, não particularmente não por isso, mas tem algumas diversas pessoas falarem de diversas universidades diferentes, que é meio bagunçado. Não. Muitas festas, igual a gente vê nos filmes, né? A lot of parties. Ah, sim. Se eles são mais organizados ou se estudante é estudante em qualquer lugar do mundo. Estudante em qualquer lugar do mundo, mas é assim. Então, lá nessa universidade, assim, eu não sei. Substituto, na mão. A cara dele. Beleza? Bom, Patrícia. Bom, professor. Diga aí, garoto. Tudo bem, sorry. Meu nome é o seu, tá? Vamos lá. Então é assim, nessa universidade aí, eles têm 4 dormitórios, certo? Esse é só o que eu morava. Então tem um dormitório lá que é para alunos maiores de 21 anos. E nesse dormitório tem mais festas, os alunos são mais livres, digamos assim, para fazer festas e para bagunçar, digamos assim. Mas no que eu dormia não, porque os alunos todos lá tinham de 18 a 20 anos, então é proibido beber nos quartos, é proibido fumar, seja cigarro, maconha. É maconha, né? Seja ouvir música alta até. Tem um limite, é 11 horas da noite, eu acho, nesse dormitório. Então, tem esse outro, e tinha esse outro dormitório que não, que os alunos tinham mais liberdade, porque eram maiores de 21 anos, então eles podiam trazer bebida para fazer azul. Um certo controle também, porque existem também os chamados RAs, que é Resident Assistant. São alunos, eles são, se candidatam, eles são chefes de corredores, digamos assim. Os monitores, né? É, são os monitores. Então, se tem algum problema em relação, se tem música alta, eles vão lá no quarto e batem e pedem para baixar a música. Se tem que denunciar, por exemplo, daqui a pouco eu vou contar um caso, eles encontraram maconha no quarto, então é o array que vai levar para os diretores do dormitório. Então, é ele que controla, que mantém, digamos assim, o controle. O pessoal não pega a situação. Não pega não. Lá é todo mundo civilizado, na verdade. Agressão. Não, eu não vou falar. Essa situação que eu falei aconteceu no meu quarto, porque eu tinha. Não, então eu cheguei lá. Você viu que ele está interessado, né? Ele quer o contato depois, né? Como eu disse. Quando eu cheguei nessa universidade, eu escolhi logo esse dormitório porque é aqui todos os alunos eram americanos. Então eu queria realmente entrar em contato com a língua e eu queria ficar falando com os brasileiros. Porque eu ia ficar falando com a fé direto. Você já tem alguma noção em inglês ou... Eu achava que tinha, mas
não sabendo, eu passo. My name is, ou what's your name? Essas coisinhas assim. Bem básico, né? É, bem básico. E aí eu escolhi ficar aí, e aí eu peguei dois colegas de quarto americanos. E eles me ajudavam muito. Eles me ajudavam com inglês, me davam dicas. Me ajudavam bastante nesse sentido, mas tinha o lado ruim que eles bebiam muito no quarto, e eles tinham 18 anos de idade, não podiam. E também fumavam maconha dentro do quarto. No início, o cheiro... Eu nunca tinha nem sentido o cheiro de maconha na vida, então... Quando eles começaram a fumar, eu estranhei aquilo e depois eu fui me tocar que era maconha. Eita. E eu fiquei sem jeito. E é o seu, e a gente sendo brasileiro, parece que a culpa só cai no brasileiro, né? Depois o medo é esse, que o povo só acha que o ruim é o brasileiro, né? E aí eu fiquei sem jeito de reclamar, dizer pra eles pararem. Mas um dia eu tive que falar com eles, eu pedi pra eles pararem de fumar, mas eles pararam por uma semana e voltaram a fumar no quarto de novo. Até que a nossa RA percebeu, e isso foi muito tempo depois, eles passaram 6 meses fumando lá, porque eles disfarçavam, né? Tinha spray de cheiro e tal. Não sei como eles não ensinaram você a fumar também. Não. Eu tava muito assim, eu tava muito assustado. Assim, mundo novo, tudo louco, né? Pois é. E aí, depois de 6 meses, a RA, depois de dar 2 avisos, e o pior é que um deles, ele não somente fumava, mas ele vendia também. Ixi. E aí, depois de 6 meses... Mas não é uma mão. Não, é uma fumo mesmo. Por várias vezes, o pessoal vinha lá comprar, batia na porta, 10 dólares, e eles vendiam a maconha do saquinho, enfim. E aí, 6 meses depois, a RA dá, são 3 avisos. Então, no primeiro, você paga uma multa de R$50, no segundo, você paga R$50, $50. No segundo, você paga outra multa e os pais têm que vir, e na terceira, você é expulso. E foi isso que aconteceu com ele. Ele, depois de 7 meses, foi expulso do quarto. Isso foi motivo de problema entre a gente, porque quando ele estava sendo expulso, eu não estava sabendo de nada. Eu soube pela RA que eu era bastante próximo dela. E aí eu... Ficaram desconfiados, né? É, ela me disse... Eu estava procurando por um quarto. Um quarto duplo, porque eu estava meio cansado de ficar lá. E aí ela disse assim, ah, você não tem que se preocupar. Em breve você vai estar no quarto duplo e vai ficar lá mesmo. Aí eu me toquei que ele ia ser expulso. E ele foi expulso uma semana depois. E foi expulso de todos os dormitórios da faculdade, porque uma vez que você é pego vendendo droga lá dentro, maconha, você não pode voltar, pode morar. No caso, a multa que ele paga, é os pais que pagam ou ele lá tem como pagar? Ele é dos pais, porque ele não trabalhava. Ele paga essa renda. Ele é novo. Assim, porque eu quero saber se lá na universidade você tem alguma renda ou não. Né? Eu? Não, em geral, entendeu? Não, eles são a universidade custeada pelos pais. A maioria dos alunos lá. É parte dos pais pagam. É. Não, na verdade a maioria das universidades dos Estados Unidos são particulares. Ô, Celso, só uma pergunta. Eles foram tipo assim, eles foram expulsos de 2 dormitórios. Eles não foram expulsos de da faculdade. Cadê eles poderiam morar em casa? Não puderam mais aqui, sabe? Eles não podem morar na universidade. Mas eles... Sim, exatamente. Yeah. Pronto, e aí se acalmou, eu acho que eu fiquei com o outro no quarto, eu fiquei com o quarto do outro. Oh, seu, the room, the bedroom there is large or is a little small? It's like this room or is or no? O que eu morava era um pouco maior que os quartos duplos, porque era um triplo, então tinha um pouco mais de espaço. Digamos, metade do tamanho dessa sala. But there you have a bathroom. Então o banheiro fica no corredor, não fica dentro do quarto. A gente tem a universidade da cama e colchão e cômodas para a gente colocar as nossas coisas. O banheiro. Tem alguns quartos que tem banheiro. Os quartos que os arrays moram tem banheiro. Mas o nosso não. Ô, senhor, só mais uma pergunta. Você falou que... Pode fazer essa universidade particular. É. É
Você tem mais ou menos ideia de quanto é em média uma mensalidade? 10 mil por semestre. 10 mil dólares. Você paga o semestre inteiro, né? Por semestre, mais ou menos. Deve estar mais caro agora, porque a universidade está crescendo, eles estão. Caro. Porque você me imagina que fosse caro pelo fato de que a universidade não tem problema. Sim, não tem comida, não tem metade, energia, gasto, não. Eles pagam tudo. O governo me pagava o meal plan, que é um contrato em relação à comida. Então eu tinha lá, tem. Nessa parte aqui não dá pra ver muito bem, mas. Essa parte de baixo aqui é a cafeteria do dormitório. Então todos. Almoçam, comem lá, as três refeições. No caso é 10 mil, mas nós lá tudo, né? Dormitório, comigo. Sim. É, mas peraí, how many times do you live in this room? For 1.5 years. One and a half. Yeah. Remember half? Então, o governo me pagava o dormitório, me pagava as aulas, me pagava a comida, o que mais? O plano de saúde, que é uma das coisas mais caras, não só para estudantes, mas para os cidadãos americanos em geral. Tem, mas alguns são poucos, mas os serviços. Então, mesmo que você não tenha dinheiro, digamos assim, que seja uma emergência, você não tem dinheiro, você vai ser atendido, mas a conta vem para sua casa. Entendeu? Não tem jeito. Não tem jeito. O transporte também é suficiente ou não? Era por sua conta. O transporte. Sair, não, mas é como eu estava falando, como aí é um campo só, não, a gente não pega, a gente vai a pé mesmo para aula, porque é pertinho. Nossa. Entendeu? Mas mesmo assim, ainda tem uma Kombi. São umas combis que ficam circulando no campus de um prédio para outro. Só uma dúvida, eu não sei se você já falou, porque a gente chegou depois, mas quando você chegou lá nos Estados Unidos, tinha alguém para te recepcionar? Você ia direto para lá? Eu esqueci de falar essa parte. Então, foi assim, eu fiz um voo de Fortaleza para Miami, peguei, na verdade foi de Fortaleza para Brasília, Miami, Boston. Foi um total de 24 horas. Um dia de voo de avião. Pensou? E aí, quando eu cheguei em Boston, que é a capital de Massachusetts, e aí eu tinha que ir para Salem, que é onde estava esse dormitório aí. E aí tinha um chinês lá me esperando, que eu já estava sabendo que ele ia buscar, era o James, que ele trabalhava lá no escritório para alunos internacionais. Então ele foi buscar lá, eu estava me esperando com uma plaquinha assim. Ele já era do. Não, ele era funcionário de lá. Ele era um funcionário. E aí eu cheguei nesse dormitório aí mesmo, desde o início, eu sempre morei aí. Cheguei meia-noite, eu acho, nesse dormitório. Deixa eu contar uma coisa. Quando eu cheguei no aeroporto, o Alisson estava falando, perguntando se tem fila de medida americana e alunos internacionais. Então, tem sim. Eu cheguei e aí eles nos colocaram na imigração, na fila da imigração, então todos os imigrantes vão numa fila só. E eu cheguei e o cara, o americano lá que estava vendo meu passaporte, entreguei e eu com muito medo porque eu não sabia falar inglês. E é nessa hora. Agora, é nessa hora que ou vai ou volta, né? E aí ele me pediu, eu entendi que ele estava me pedindo os documentos, eu entreguei tudo que eu tinha. E ele começou a falar e eu não entendi de jeito nenhum, ele repetiu e eu não entendia. E aí eu pedi para ele falar espanhol, sendo que eu não falo espanhol. Ai, meu Deus, mas foi na esperança um desespero, de entender a palavra. E aí ele falou lá um espanhol, que eu também não sei se foi espanhol, mas deu para entender melhor o que ele queria. E ele queria que eu dissesse para onde eu estava indo, quanto tempo eu ia passar lá, quem é que estava me custeando, então, que mais? Perguntou se eu tinha família, amigos nos Estados Unidos, várias perguntas assim. E aí, depois de acho que 5 minutos, muito aterrorizante, ele, tá bom, pode ir, welcome to America. E aí, eita, lixo, hein? Ai, suor. Isso foi em Miami, logo na imigração de Miami. Aí, depois que eu entrei, aí eu peguei o voo de Miami para Boston, não teve mais isso, porque eu já estava dentro do país. Já tinha sido liberado. Mas se ele tivesse desconfiado, sei lá, assim,
mesmo que você tivesse falando tudo certo, mas se ele tivesse percebido alguma coisa que ele não gostasse lá, você poderia voltar? Mesmo tendo sido aprovado? Não, eu poderia voltar se a minha documentação não tivesse regulada. Mas não pelas perguntas dele, porque ele não conseguia alguma coisa, né? Não, pessoas que nem falam realmente, não falam inglês e entram lá. A questão é você ter documentos. É, legal. Durante a sua estadia lá na universidade, em algum momento você se sentiu assim, que está mal ou você deu uma diferença de um lado, que você não se americana? Não. Os meus colegas de quarto, não. Eu não sei, na verdade eles me acolheram muito bem. Os americanos são reservados, sim, né? Sala de aula, professor. Não, até no quarto mesmo. Os caras com você. Eu pensava que era muito bom. Até porque eles estavam. Eles me ajudaram, tinha esse lado negativo aí, que eles fumavam no quarto e tal, e era muito bagunceiro também, deixavam no quarto. Na verdade, a bagunça deles me incomodava mais era do que a fumaça. No Brasil, é o que eu falei, eu não conheço, mas eu ouvi diversas pessoas falarem que esses alojamentos estudantes são folgueiros. O meu quarto era bem sujinho. É por isso que eu perguntei, porque às vezes a gente tem aquela ilusão de achar que o pessoal fora sempre vai ser educado, sempre vai ser educado. Nem sempre. Na verdade, às vezes a gente acaba sabendo que não é bem assim. Então. Onde eu estava? Eu estava no aeroporto. Então eu cheguei, fui para Boston, e aí o James estava me esperando lá no aeroporto. Ele me colocou num carro que me levou para aí. E eu cheguei, foi no carro dele. E aí eu cheguei nesse dormitório antes dele, e aí eu fui de novo tentar falar para a mulher que estava chegando, que eu era do Brasil, que eu era estudante, que eu ia estudar lá, com muita dificuldade, ela não estava entendendo de novo. E aí o James chegou e me ajudou, e ainda tudo certo. Ele fala comigo? Não. Mas não entendi. Não. A partir do momento que eu cheguei lá, foi tudo bem, sabia, esse era o objetivo. Que ele foi buscar, já sabia, né? Ele explicou pra ela que eu tava chegando agora, que eu ia morar lá e tal. Entendi. E aí, pronto, eu subi, eu acho que fui dormir meia-noite por aí, 6 horas da manhã eu tinha aula, e aí acordei, e aí o James me falou que tinham mais brasileiros no dormitório, e que eles iam me ajudar de manhã e tal, e aí realmente eles vieram bater na minha porta, aí três brasileiros chegaram antes de mim. E aí, pronto, eles me levaram para a aula, e aí eu na aula, foi o primeiro aulão, que foi na sexta-feira. Tinha aula de inglês, né? Aula de inglês, isso. Os 6 primeiros meses, só aula de inglês. Aí, pronto, aí lá tinha marroquinos, chineses, japoneses, e aí eu comecei a interagir com o pessoal. E a falar inglês, e sabe, eu me joguei mesmo, hein? Deu certo. Mas você tem mais dificuldade para aprender a falar ou a escrever? A falar. Falar com meu filho. E entender, né? Porque eles estavam. Não, eu entendi, eu tinha. Para mim é mais fácil entender. Eu também acho. Não, eu posso entender 100%. Eu posso não entender 100%, mas às vezes você fala, de acordo com a palavra que eu entendo, eu já sei o que você diz. Isso depende de pessoa para pessoa. Eu já acho mais difícil o entender, né? Pra mim já é o inverso. Eu já acho mais fácil falar. Entender pra mim já é mais chato. Varia de pessoa pra pessoa. Eu cheguei quando o sol foi azul, então isso foi uma coisa que... Chocou, né? Natural, mas não me atrapalhou. Eu acho que não me incomodou. Alceu, is it possible to see your room from this view or no? In this picture? Não, ok. Na verdade... Quer saber se dá pra ver o quarto dele daí, né? Tem uma ideia. No meu último semestre, eu morei... Essa aqui é a janela do meu quarto. Ok. Mas antes eu morava lá pra trás, no outro lado. Ok. Os seus quartos lá são climatizados? São climatizados, mobiliados. É porque lá, a clima lá é estranho, né? Estranho. Quando é quente, é bem quente. Quando é frio, é bem frio. Sim, lá eles têm aquecedor, né? Dentro do quarto. Aqui a gente tem ar-condicionado. É o contrário, né? Como é? Na época do verão. O verão americano é quente. Lá é sempre frio? Não. Em Salem, que é em Massachusetts, então tem as 4 estações bem definidas. Então eu pude experienciar. Eu cheguei no final do verão, então ainda tava quente, né? Quente pra eles. Tava 20 graus. Quente, olha. E
Meu sonho. E aí começou o inverno, e aí pronto, em dezembro, de dezembro a fevereiro é onde tem mesmo o inverno rigoroso, de neve, tudo. Que aí as temperaturas caem para menos 5, menos 10. E aí. E brisa, é mesmo o verão e é mais caro. Pronto, então falando um pouquinho da cultura agora. Esse aí é o famoso Halloween, que eu acho que todo mundo aqui conhece. É popular aqui no Brasil também. Eu tô aqui com alguns amigos. Ah, tá aqui meus colegas de bar. Esse aqui, ó. Esse aí é Percebe. O outro tá, mas todos eles são amigos dele e todos eles frequentavam o meu quarto. A maioria deles. Resumindo, todos eles clientes. E essa aqui é a minha amiga Zeina, ela do Marrocos. É a minha melhor amiga. Ah, tá certo. Amor. Esse aí foi no ano seguinte. Essa é a Átila lá em cima. Essa aqui é a Jéssica. São brasileiras, são de Rio Grande do Norte. Aqui não é o seu. Também sou só pra ficar melhor pra gente. Apaga a luz do meio. A do meio. Oi. Se quiser apagar de trás também. Aquele verde incomoda. Fica escuro. Não, mas. Porque essa luz de trás tem que estar na tua cara, eu entendi como se o teu olho tivesse. É porque ele tá gravando.